Não adianta a gente apertar de qualquer jeito. Balança, balança, a bola vai sair lá. Só balança lá. Na hora que atravessar aqui, espeta. Espeta que vai ganhar. Se não ganhar, ele vai quebrar todas aqui. Ele quebrou 10 aqui, ó, nessa direção. Vamos jogar 10! Mesma pegada, hein? Mesma pegada, hein? É nosso, é nosso, é nosso, é nosso. Come on.
Yeah.
Não é que a primeira foi assim, que a segunda pode ser pior. Tem que sempre melhorar. Vamos evoluindo, rapaziada. Eu falei, rapaziada, mano, não deixou de guerrear nenhuma vez, mano. Bora, é isso. Entendeu? Não deu na vontade, nós igual os caras. A técnica é sobre isso aí, mano. Teve chance de fazer mais gol, mano. Foi. Mas aqui você viu que é o perigo. Não faz. Porque é muito curto, mano. Só uma palavrinha, rapaziada. Satisfação, tá jogando com vocês. Tava vindo lá do outro lado lá, da hora, família aí. E outra, mano, campeonato a gente não joga, a gente vence, mano. E já deu o primeiro passo, tá ligado? E vamos pras cabeças, mano. Vamos pra. Mano, com a bola no pé, nosso time é qualidade demais. Igualamos na vontade, não tem quem pega, mano. Então vamos pra cima e já era. Rapaziada, é o seguinte, eu agradecer, não é só pela vitória não, tá? O Melequinha quase machucou aí, o outro quase machucou, poderia ter machucado, então vai sair todo mundo inteiro daqui, vão agradecer. Gente, só uma coisa rapidinho, rapaziada. Nós tá na várzea todo dia a gente vive isso, tá todo mundo aqui junto. É do começo ao fim junto, rapaziada. Se todo mundo ir junto, do jeito que for hoje, nós vai pegar coisa grande lá na frente. Então vamos todo mundo junto, do jeito que a gente começou, nós vai terminar, rapaziada. Um, dois, três, joga 10!